aí galera, fazendo um videozinho aqui pra vocês. Faz um tempo que eu não filmo nada. Tá bom? Faz um tempo que eu não filmo nada, vou filmar alguma coisinha aí, tá? Espero que saia bem aí. Eu sei que vai tremer um pouquinho, mas... mas é assim mesmo. We'll be right back.
Tô indo aqui pro terminal aqui, terminal de Suzano aqui. Fazer mais uma viaginha. Carretona aí da Scania aí, ó. É lindo, hein? Carretona da Scania. Só não escurecer, gente. São exatamente agora 19 horas e 58 minutos. Vou sair agora aqui às 20 horas, lá pro Divisa de Ouro Fino. Ali, Divisa de Ouro Fino ali. E também é Divisa de Ribeirão Pires. Ribeirão Pires. Tá bom?